Que rabião? Não, eu vou fazer. Vou pegar a galinha de volta. Massa. Não, cara, mas tem bicicleta assim. Deu pra entrar. A minha não tô muito nada, mas tá da hora ainda. Oh! O homem passou e perguntou: de quem é essa bicicleta feia? Eu vou ainda 100 reais. Oh, bacana. 100 reais. Comprar uma bicicleta de paranga. E ainda um poliéster. Pegar a couve aqui. O pneu da minha, Muda esse desvado aí, eu tô gravando um vídeo aqui. Eu vou cortar o pé. Edel, eu tive ontem, só faltou o caminhão. Ai, cara. Ok. Eu vou pegar a rádio. Gente, esse pneu tá bugado. Ó, a arma que veio, ó. Sem falar. Primeiro 4x. Tô. Mas é pra ficar paralisada, pô. Fala alguma coisa. E aí, galera? E aí, galera? Olha essa arma que eu peguei logo no totem. Quantidade de 12. Deixa eu ver. Esse 12. Hoje eu já falei com meu viado, eu não achei nenhuma P. Eu tô querendo agora um P40. Nossa, ainda não tá no tempo de jogar garra. Tá no meu corrido. É boa. Tô ligado. Vou jogar de com ela. Como é o nome dela? M4A1. Espera bem, galera, que eu vou ajeitar meus contores. Tem que fazer bem carioquinha. Com essa cola pesada. Posso sentar pra aí, Vinícius? Vou lá. Aí tu me ajuda a falhar. Bora? Ele pega miolo. Que hora é essa lua? Show. Vinícius, que hora é essa? Opa. Ah, ouvi um cara aqui. Fica de arma não, velho. Tipo assim, não. Tem uma pra pegar aí. Né? Tira uma logo a mina bem aqui. Sai daí, menino. Deixa eu pegar. 10h26. A partida tá grande, tô de grossa e aí dentro, grossa e espadoso, a partida tá grande, só queria um MP40.
ninguém. Não, mas a gente foi. Foi bandido. Eu acho que não tá com. O negócio também tá bom, né? É o negócio que tu. Outro canto. Eu te falei, você tá no outro canto. O Alex? Eu não fui, eu vi até tu lá, só faltou o cunhado. Só faltou o cunhado. Quem? Ele parecia tu direito, não parecia. Eu andei lá mal no petão, eu vim pra cá. Não, o viado não foi. Tá ruim, tá chamando lá, tá? Quem? Tá muito velho. Quem? Eu acho que tem uma. Muita coisa dinheiro, dinheiro, doido. Por mal? Crédito. É doido. Dá pra ter um campo por trás? Ah, já era. Tinha um por trás e um para a frente. Depois, agora não grava mais outro.